animal. Ei! Coisa gostosa é cachaça com limão. Ô, trem bom, ô, trem bom. Coisa gostosa é cachaça com limão. Sei que essa noite vai rolar o uísque na mesa. Vai até rolar cerveja e batida de montão. Vai ter de tudo, mas não quero nem saber. Pois a minha preferida é cachaça pra beber. Juntos mais uma vez com o compromisso de estar mostrando, né? Essa moçada que faz música, que faz arte no Vale do Paraíba. E hoje estamos recebendo mais que uma, estamos recebendo duas excelências. Hoje queremos estender o nosso abraço, nosso cumprimento e nosso agradecimento pela presença de suas excelências, José Luiz e Alessandro, olha só que dupla. Obrigado pela presença. José Luiz é de, ó, Alessandro estou conhecendo hoje. José Luiz é de, olha, de muita, muita estrada. Obrigado pela presença, por ter aceito o nosso convite, senhor. Nós que agradecemos. Você sabe que eu estou tão acostumado a ver você atrás dos teclados, que é até estranho ver você com violão. Não, mas violão só para enfeite, é por causa da barriga, esconde. Então, é para esconder a barriga, né? Quantos anos de estrada? Ah, já está chegando, beirando 30 anos já. Que coisa, hein? Esperando 30 anos já. Faz tempo já. Estamos por aí nos bailes. E baile mesmo, né? Fazemos baile também. Baile também. Fizemos muito baile com banda ao vivo. E de onde surgiu o Alessandro? Obrigado, Alessandro. Oh, obrigado pela presença. Pela oportunidade. Você também já vem tocando um bom tempo, né? Ah, eu tô assim na beirada do Zé Luiz aí, ó. O que você fazia antes de encontrar o homem da sua vida? Calma aí, nós cantamos junto, né, Zé Luiz? Há 20 anos. 20 anos atrás, na banda Impacto. Sim, e aí? Aí depois o tempo passou, vocês... Passou, eu casei, cada um seguiu o seu caminho. Ansiada. Aí nós se encontramos de novo agora. Isso aí chama-se destino. O destino nos traçou, né? Mesmo. Pode ser. O estilo é o mesmo? O mesmo estilo. Sim, sempre foi. Esse trem bom que vocês fizeram na abertura aí, é de quem?
Quem compôs? É, nossa, é letra do Alessandro mesmo. Mas é recente? É recente. É. Já gravaram? Não, a gente está planejando aí para gravar. Compensa gravar atualmente, Alessandro? Compensa ficar com o CD na mão? O que eu faço com esse CD agora? Então, a gente grava mais por prazer, né? O que acontecer na nossa vida é lucro, né? O CD hoje é mais, tipo assim, uma divulgação. Não é nem, tipo, eu chamei um dia desse de cartão de visitas. É, o cartão de visita. Cartão de visita. É como se fosse um cartão de visita. E cartãozinho caro, hein? É, mas é mais ou menos. Tipo assim, maneira de lucro mesmo, você não tem. O CD agora hoje é o negócio é gravar e colocar no YouTube, né? É. YouTube, redes sociais, né? É. E funciona, né? Funciona. Só que tem na internet, o grande risco é esse. Muita gente vem, estoura, e é uma terra sem lei, vale para todo mundo, né? Isso então, mesmo. Então, vem, estoura, some, vai de novo e tal. Qual é o segredo do sucesso, hein, Zé? Eu acho que o segredo do sucesso, na minha opinião, é a seriedade. A seriedade. Tipo assim, a gente faz, quando faz as coisas, geralmente, pelo menos o que eu ouço dos grandes compositores, dificilmente o cara faz uma letra, uma música, sonhando com sucesso. Ele faz porque ele gostou. E aí, às vezes, estoura. Eu toquei no nome de uma música para vocês, acabou não vindo na relação para vocês tocarem. Talvez vocês não façam. Mas tem canções que é o famoso chiclete, né? Que o pessoal procura na mídia. Como foi o Moranguinho no Nordeste. Sim. Que eu citei. Vocês não fazem Moranguinho? Ah, a gente... Não vai, Paulzinho. O Moranguinho que eu pedi. Tava tão de sonho quando ela apareceu. Sabe o que esquece um lado. Aí, sabe. Meus amigos falam que eu sou demais, mas é somente ela que me satisfaz. Ó, refrão! Ah, é amor. Ah, é amor. É amor. Saiu ao vivo, é. Ai, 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 é amor. É amor. Então, eu te pedi. E eu. Sabe o que é a questão de. Essa canção é o quê? Década de 90. Virando pra 2000. Continua bonita. Não morre, continua, né? Bonita. Sucesso. Se você colocar em qualquer apresentação de vocês, com certeza vai agradar. Né? A gente é, que, é que na época ela tocou demais. Né? E aí começa a encher, né? Você fica com aquilo maçante no ouvido, tem uma hora que você não aguenta. Na época mesmo que ela saiu, a gente tocava. Mas quando o Chibom Bombom, lembra? Ninguém aguenta mais. A gente mas tinha, depois de um tempo ela tinha que fazer bacana. Ela em uns 4 ritmos. Em forró, em brega, em sertanejão, porque o cara pedia a noite inteira. Você cansava e o cara tava pedindo. Falou, não, então vamos inventar vários ritmos para tocar. Você lembra jeito. Do Festa da Ivete Sangalo? É. Quando foi lançado, uma foi mania. Né? Vocês fazem, não? Fazem? Aí, um pedaço, olha, vai lá um pedacinho. Pensando que pode vir, pode chegar. Misturando o mundo inteiro, vamos ver o que dá. Hoje tem festa no gueto, pode vir, pode chegar. Vamos ver o que dá. Tem gente de toda cor, tem raça de toda fé. Guitarra de rock and roll. Vai lá, pra ver o som da terra tremer. Aí, mas tá, aí, sabe, né? Isso aí, quando surgiu, poxa, virou uma mania. Não é, né? Pra ninguém, né? O que eu gosto é isso aí. A ideia é essa, como se a gente estivesse sentado na sala, assim, batendo papo, e vai lembrando, vai tocando. Aqui não tem, isso aí não tá nada ensaiado. Isso aí é. Então vão lembrando agora e é desse jeito, meu. É assim que funciona. Tem que ser. No improviso. E a gente estava falando dessas aí que viraram mania. Uma delas é o Esperando na Janela, né? Essa aí realmente chegou, conquistou espaço. Estourou e ficou. Já faz tempo, né? Já. E já para a média de 20 anos para lá também. Então, e é essa que nós vamos ouvir agora. Vamos para o intervalo e na volta a gente continua falando com José Luiz e Alessandro.
Sua Excelência, o artista. Ainda me lembro do seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é aquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre tô procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desde que esse jeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, já falar do meu amor pra ela, vai. Tá esperando na janela, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, já falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, não sei se vou me segurar. Ainda me lembro do seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é aquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desde que esse jeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, não sei se vou me segurar. Lá na cidade me casei na serra, com a minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei o carinho dela, disse adeus Mariana que eu já vou embora. Nasci lá na cidade me casei na serra, com a minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei o carinho dela, disse adeus Mariana que eu já vou embora. Eita mulherzinha brava sou. Já de verdade, nem pra tu custado.
Só usa um chapéu grande de bombados fora. E eu que estava vendo um caso complicado, eu disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. Eita, Mariana, é mulher que briga com qualquer homem, amigo. Agora deixa. Quem vem no outro dia me tirou da cama, selou meu todinho, saiu canto fora. Eu fiquei calado, eu saí dizendo adeus, Mariana, que eu já vou embora. Quem vem no outro dia me tirou da cama, selou meu todinho, saiu canto fora. Eu fiquei calado, eu saí dizendo adeus, Mariana, que eu já vou embora. É dois pra lá e dois pra cá, papai. Que eu daria fora. Segurou, aceitei, veio contra mim. Eu disse, larga, Mariana, que eu já vou embora. Vem vendo teu dia, me tirou da cama, selou meu todinho, saiu canto fora. Eu fiquei calado, eu saí dizendo adeus, Mariana, que eu já vou embora. Eita, mulherzinha brava, senhor. É mulher que briga com qualquer homem. Agora aguenta, bobaião. Mas ela desangada foi quebrando tudo. Pegou a minha roupa e jogou porta fora. Agarrei, fiz uma trouxa e saí dizendo adeus, Mariana, que eu já vou embora. Mas ela desangada foi quebrando tudo. Pegou a minha roupa, jogou do porta fora. E fez uma coxa e saí descendo adeus, Mariana, que eu já vou embora. Aê, tá vai de bolso. Pois é, olha, adeus Mariana, é, eu, sincero, eu gosto com, como é que é o nome daquela dupla lá? Oswaldir, como é que é? E, não sei o que, Magrão, eu esqueci o nome dele, lá do Rio Grande do Sul. Alguma coisa de meu no final. É, né? Então. Magrão, não sei o que, um negócio assim. Agora, muita gente gravou, né? E o Sérgio Reis... Então, estourou com ela, né? Estourou com ela, né? E é uma delícia essa. Adeus Mariana também é outra que vai. Graça, onde, né? Você coloca, agrada, né? Principalmente o baile de terceira idade. Quando você não toca Mariana. Não, que terceira idade? Qualquer, né? Baile, não, mas eu tô falando principalmente. Não, você tá tocando no baile, um shot gostoso. O pessoal tá sentado, meio olhando. Quem que é essa Mariana? Tal de Mariana? Tocou Mariana, ferveu. É. Eu sei que é uma mulher brava, viu? É, não é fácil, não. Ô, mulher danada. Fala a verdade. É, já deu pra ficar rico com música? Não. É, como não, Zé Luiz? Desde que eu te conheço, você tá tocando, poxa. Eu não embalei ainda nenhum sucesso. É. Tem que embalar e ficar rico. Mas não é isso. Sucesso. Aí que tá o negócio. Sucesso não é emplacar mídia. Você tem um público que te acompanha, cara. Verdade mesmo. Há quanto tempo? O pessoal sabe o que é? Você vai tocar. Eu acho que você já tocou em todos os lugares aqui de São José. O que eu saiba, você já tocou em todos. Agora, você tem um público que o pessoal sabe, desde antes da dupla, Zé Luiz dos Teclados, quando sabe que é você, o pessoal, eu vou. Que é você. É, graças a Deus. Gente, nós temos tudo. Aqui em São José alguns artistas que têm esse... Sabe, isso aí é uma coisa muito difícil de conquistar. Essa fidelidade do público.
É muito difícil, né? Eu cito você, você é um camarada, anuncia que é você, a pessoa, não, eu vou porque eu já fui no outro, gostei e vou de novo. Você, a gente falou do Márcio, o Peleco, anuncia o Peleco, ah não, eu vou porque é o Peleco. É, com certeza. Então, tem um, você tem um público, esse aí, esse é o seu maior patrimônio. É, né? Com certeza. Esse é o seu maior, a sua maior conquista. Né? E ninguém dura tanto tempo cantando como você se não for bom. Porque quantos caras eu vi começar, enfiou a viola no saco e vai cuidar de outra coisa. Ou então toca só dentro de casa. Há quanto tempo você está na estrada? É. Ninguém que seja ruim vai ficar tanto tempo assim. Né? Então, mesmo, por exemplo, eu fiquei um bom tempo sem encontrar com você, mas eu estava vivo, lá estava você tocando em um lugar. Daqui a pouco eu via... Você estava tocando em outro lugar. Falei, esse cara é notícia ruim, onde vai ele tá? Só o Zé Luiz. Você entendeu? Isso é uma coisa bacana. Você vê pela agenda até mesmo do José Luiz aí, né? É no mínimo 4-5 shows por semana. E isso é importante para a dupla. Não se preocupar em ser o artista sofisticado. Você canta música popular, aquilo que o povão gosta, entendeu? Não tem vergonha, ah, porque essa aí... É daqueles caras meio tristes, né? Tem essa, não. Tá cheio de cara triste que você canta ali. E tem uns caras que você canta e o cara chora e bebe. Bebe e chora. Não, chora, nos barzinhos a gente chega. Já cheguei no baile, o cara tá lá, às vezes eu tô, passo o som, tá o cara triste, às vezes até meio. Uma vez mesmo no baile o cara tava chorando. Como aconteceu, meu amigo? Ah, briguei com a mulher, eu falei, calma, já que você arruma outra, fica tranquilo. O bailão começou, daqui a pouco ele passou beijando outra, aí que eu tô, valeu, consegui mesmo. Quer dizer, então que você também é meio psicólogo. Ah, aí vai que vai, vai a festa. Você é bom de conselho, então. Eu não sei, eu dou conselho, eu não deixo o cara triste, eu não quero um cara triste. Essa minha estrela, eu lembro de você cantando, ela é antiga pra caramba, da década de 80, você ainda não? Faz um trecho pra nós aí. Essa música tem uma história legal. Você vai fundar. Estrelas brilham dentro do meu coração. Você ilumina minha escuridão. Estrelas brilham dentro do meu coração. Você ilumina a minha escuridão. Isso é muito romântico, né? Essa música é o seguinte, essa música eu fiz especial para minha esposa. Eu sei disso. É. Eu trabalhava aqui em São José, numa padaria, e o pai dela pegava o pão que eu fazia à noite e dava para ela. E eu não conhecia ela, né? E aí vivi na noitada, por aí. E aí depois que ela cresceu, eu conheci ela. E aí se acertamos, parei de procurar. Mas você sabe que... É, minha opinião, eu acho que você, na tua carreira, você deve a manutenção da sua carreira, eu diria, no mínimo, uns 80% a ela. Com certeza. Os outros 20% é o seu talento no palco. Com certeza, tenho dúvida. Estou errado? Você conhece bem ela, você sabe. Então, que é então eu sei que a sustentação que ela sempre deu para a tua carreira, te ajudando em tudo, desde repertório. Então... E eu coloquei até um apelido nela de Maria Bonita. Mas a mulher é guerreira, rapaz. A mulher levanta a caixa, a mulher. Então, mas isso, mas aí é que tá. É a base, é o sustentáculo, né? Então, isso é fundamental. Eu acompanhei esse tempo todo. Eu sei que realmente, senão a coisa não vira. A gente conhece casos da mulher que joga ao contrário. Sim. Né? A mulher fala, não, porque você, queira ou não, você sai, desce do palco, o pessoal quer tirar foto junto, senta na mesma mesa que é bater papo. E às vezes a mulher fica com ciúme, então não gosta, fala, então abandona a carreira. Vai trabalhar em outra coisa. O que eu mais conheço é a mulher que conhece o marido cantando e depois que casa manda ele parar. Cante, Dá para entender. Eu estava vendo aquela introdução lá, ela pediu, essa é a ordem dela.
que é pra você fazer o pagode em Brasília. Pagode Brasília. Então vai lá, como é que é aquela... Introduza. Introduza. Quem tem moleque namora, quem tem clube pagador. Quem tem a roça do mato me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o bom empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, faço tudo e manda embora. Olha só, aqui nós estamos vendo a dupla fazendo um modão. Agora, o que é o artista? É mostrar o que conquista o público, exatamente a versatilidade. Eles vão sair de um modão, né? Tinha um Carreiro e Pardinho, né? É, tinha um Carreiro e Pardinho, né? Tô bom ainda nisso. E vão sair, olha só, para uma música romântica, popular. Essa canção que eu vou pedir agora foi gravada também em espanhol, e teve a versão brasileira, que foi gravada pelo Dani, aqui no Brasil. Não sei se ele sabe disso. Mas a versão em português, o Dani gravou essa versão que foi gravada originalmente pelo Julio Iglesias. Essa música é de 1976, chama-se Manuela. Ouçam. Uma noite como um sonho, dá uns olhos negros, meu amor, Manuela. Como a flor na primavera, como a lua cheia, é assim, Manuela. De palavras carinhosas, de olhar inquieto, é assim, Manuela. Tem todos os meus segredos, todos os meus sonhos são para Manuela. E ela me enfeitou a vida, desde aquela tarde que chegou Manuela. Tem uma felicidade, porque cada dia me espera. A loucura dos teus beijos, esse amor imenso que me dá, Manuela. Cada dia, cada instante, é mais importante por sentir, Manuela. E eu só vivo, eu só penso, só sei que existo por amar, Manuela. E ela me enfeitou a vida, desde aquela tarde que chegou, Manuela. Tenho uma felicidade, porque cada dia me espera. A doçura dos teus beijos,
desse amor imenso que me dá a Noela. Tenho a felicidade, porque cada dia me espera a doçura dos teus beijos, desse amor imenso que me dá a Noela. No dia que nascemos e vivemos para o mundo, nos falta uma costela que encontramos num segundo. Às vezes muito perto desejamos encontrá-la, no entanto é preciso muito longe buscá-la. Vejamos o destino de um pracinha brasileiro, partindo para a Itália, transformou-se num guerreiro. E lá, muito distante, despontava amor, sentiu e disse essas palavras a uma jovem quando a viu. Italiana, lá me avisou dizendo: lo te voglio tanto bene, partiremo tu insieme, ti lasciar non posso più. Italiana, vola te piccola bionda, ao aviso dele amore, lá de labra sono e fiore, tu sarai la mia Gioconda. Vencido o inimigo que antes fora varonil, recebeu uma febre ordem de marcar para o Brasil. Dizia a mesma ordem, quem casou não poderá levar consigo a esposa ficará. Prometeu então o bravo, a da baixa ser civil, embarcar as amadas para os céus do meu Brasil. E enquanto ela esperava, lá no cais napolitano, repetia essas palavras no idioma italiano. Brasiliano, lá me avisou dizendo: lo te voglio tanto bene, quando tinha que tu venga, discordar não posso più. Brasiliano, sou na cora lá da bionda, meu esposo alaciato, questo cor abandonado, de ti amate de Gioconda. De Gioconda, de Gioconda. Gente, o intervalo tá ficando melhor do que o programa. Verdade. Então, nós vamos fazer o seguinte. Como o intervalo tá ficando melhor que o programa, nós vamos trazer o intervalo pro programa, né? Quer ver só? Faz aí o milionário pra gente, vai lá. Vamos lá.
Aí, ó, vocês viram? É mais ou menos isso aí, ó. No intervalo eu passei pra eles, pegaram rapidinho, aí já fizeram. Aí, viu? Aprendem rápido esses meninos. Então vamos continuar brindando o nosso público com... A gente fica falando muito, depois esse cara pra cantar, né? O Seu Valença, tudo Seu bom, Valença. Né, cara? É, Seu Valença, eu acho que ele é um dos mestres. Você sabe que vocês renovam, vocês acabam inovando com o Labelle de Ju, porque quando você fala o Seu Valença, a maioria já vem. Na bruma mas leve da paixão. Mas vai lá, vai, Labelle de Ju. A Belle de Ju, bota o biquinho. Eu lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem, a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era Belle de Ju, era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul. A Belle de Ju. Muito bom, olha. Duas coisas. Primeiro, você até tem certeza que você... vamos destacar o seu repertório. Isso aí é o óbvio lulante, é cair no lugar comum. Né? Agora, eu imaginei que quando você tivesse formado, quando você falou que tinha formado uma dupla, eu imaginei que fosse uma coisa legal. Mas eu não imaginei que fosse tão legal. Obrigado, filho. Né? Obrigado. Você é um parceiro muito bom. Obrigado pelo carinho. O Alessandro é muito bom. E eu fico feliz de ter me surpreendido positivamente. Porque você, olha, com todo respeito, mas você achou tua alma gêmea. Ó, falar a verdade. O cara é muito bom, deu um complemento muito. Ele deu um molho muito bom para um trabalho que você já vem fazendo há muito tempo. Um complemento muito legal, deu uma consistência melhor. Que você já é bom. Você traz um cara para complementar com essa qualidade que o Alessandro tem. Com esse profissionalismo, um cara que ele passa firmeza, isso é muito bom. Você cresce profissionalmente, é bom para todo mundo. Alessandro, você é muito bom, viu, cara? Obrigado. Muito bom mesmo. Eu fico realmente, eu fiquei surpreso. O que eu puder ajudar a divulgar vocês, a falar de vocês, que realmente o trabalho está muito legal, viu? Eu só tenho a agradecer você, Ferreira, desde já. Porque não é de hoje que você me dá uma força. Você sempre esteve comigo. É verdade, eu tenho que reconhecer. Então, além você de nós sermos amigos, então eu fico muito feliz. Poxa, pelo... Ô, Alessandro. Oi. Mostre o seu lado My Way pra mim. Vamos lá. My Way. Rapaz, tô treinando pra ficar melhor, viu? Tá bom. Logo tá bom. Ready now. The end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll stay my case. Of which I'm certain. I've lived. I life that's true. I travel each. Every anymore, much more than this, I did it my way. Então, aí vocês percebem, eu poderia ficar aqui inventando perguntas para ficar perguntando para os dois, para
Ó, tem tempo do programa, mas vamos encher de perguntas. Para quê? Quer melhor do que eles cantando? Já diz tudo, né? Os caras são bons mesmo. Você é de que cidade? Eu sou de Pitanga, Paraná. E atualmente... O paranaense é terrível mesmo, né? O povo paranaense é muito talentoso, cara. Verdade. Em tudo que se propõe a fazer. Ô, gente talentosa, o pessoal do Paraná. É incrível. O que eu conheço de paranaense, olha, em tudo que se propõe a fazer, é arrojado, faz bem, bacana. Fica próximo de onde a sua cidade? É pequena? Apucarana. Fica perto de Apucarana, Maringá. É pequena. Pequena cidade. É, cidade boa, né? Você é de onde? Eu sou de natural de Capitão de Campos, Piauí. Piauí? É. Puxa vida. É longe? É bem longe. Deve dar mais ou menos... Bem longe? 3.200 quilômetros lá em casa. Bem? Bem longe. É bem longe. Você voltou lá muitas vezes? Ah, sim, já. Agora mesmo, ano passado, eu estive lá. Vou sempre lá. Você canta lá também, não? Não, eu vou lá só passei no meu sítio, meu velho. Lá só vou só passear. Só ver parente. Mas nunca cantei. Olha, a gente não tem frescura. Eu acho assim, você teria que voltar na sua cidade e fazer um grande show lá. Isso, concordo. O pessoal saber que você é de lá e para ter o orgulho de ter um cara com o talento que você tem. Vai lá, faz um grande show lá na tua cidade. Isso é uma coisa bacana, isso. E eles podem ter certeza que eles vão ficar orgulhosos de te acolher lá. Mas você está falando do seu público que te acompanha. Ah, nós queremos só agradecer, principalmente a Deus, né, por ter dado esse talento para a gente, tanto para mim como para o Alessandro, que já faz tempo que a gente está. E agradecer o nosso público que vai nos bailes, nos barzinhos que a gente toca. E quem for vai outras vezes, pode ter certeza. É, geralmente quem vai uma vez e volta. Então a gente quer agradecer esse público, mandar um abraço especial para vocês. Que vocês estejam sempre com artista, nós. O artista, é isso que é legal. Especial a você. Você vê essas coisas que vocês fazem diferentes, assim. Aqui, ó, eu estou com um papel aqui. Tem um monte de coisa que nós não combinamos aqui que acabou saindo. Então, você tem a grande sacada, isso no show de vocês também, é sempre procurar surpreender. Não ficar sempre a mesma coisa. Sempre surpreender o público. É isso que o público gosta. Viu? É, parabenizar pelo seu talento, viu, Zé? Obrigado. E principalmente, você é um cara sempre muito simples, muito humilde, trata as pessoas sempre com essa mesma serenidade e merece realmente fazer muito sucesso. Alessandro, prazer te conhecer. Prazer. Parabéns pelo seu talento, pela sua competência, viu? Tá aí. Tenho certeza que vocês gostaram muito, hein? Essa moçada é boa, hein? Eu, sinceramente, se anunciar show, e dessa vez eu garanto que eu vou mesmo. É, José Luiz e Alessandro, dupla muito boa. Uma das melhores que eu vi aí nos últimos anos aqui. Me surpreendeu positivamente. E nós vamos voltar, com certeza. Já sabemos quem vem? Já sabemos quem vem. Eu posso garantir que é mais uma grande atração na próxima edição de Sua Excelência o Artista. Obrigado a toda a equipe. Hoje tinha gente aqui, até demais, hein? Ó, a equipe está crescendo aqui. Ó. Nós fomos bem assessorados. A equipe está grande. Chique. Muito bom. Obrigado a todo o pessoal do apoio lá embaixo também. E a gente volta com Sua Excelência o Artista. Doente de amor, louco de remédio na vida noturna. Com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é como outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair.
sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite em uma boate aqui na Zona Sul. A dor do amor é como outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mar de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul.